Que se fala, Angélica, hoje a tua casa é estruturada, vale em torno hein, dos 200, 150, 200 mil reais. Eles querem dar uma casa no Porto Seguro, que não sabemos o valor, mas uma casa bem inferior. Então não compensa para vocês? Exatamente, não compensa nem para mim, nem para os meus vizinhos. Está bem difícil a situação, todo mundo está revoltado com essa história aí. É complicado. A empresa não falou nada em indenizar vocês, fazer uma avaliação na casa dos moradores aqui? Não. Tá bem. Ninguém veio falar nada. A única coisa que eles vieram aqui foi pegar o nome das pessoas aqui. Só que aqui nessa parte ninguém deu nome, nem eu, nem os vizinhos aqui, para ser sorteados. Ainda tem essa história de sorteio em setembro. Só que acho que uns dois moradores só deram. E a maioria não deram nome para o sorteio, porque ninguém concorda com isso daí. Isso que eu ia perguntar, teve algum morador que já saiu daqui do seu bairro, da Vila Beck, e foi morar lá para o Porto Seguro, fez um acordo, um acerto com a empresa? Bom, dessa rua aqui, minha aqui não, mas da rua de trás já foram muitos já. Acho que deve ter uns 15 moradores ali atrás só. Quer dizer, Angélica, dá para dizer também se você conversou com alguém, falou que vocês vão ter que sair aqui por bem ou por mal, já houve... alguma palavra, assim, algum contato com a empresa falando que vocês vão ter que sair daqui mesmo? Bem, com a empresa não foi, né? Mas com os operários tudo foi, né? Tipo, o cara foi super grosso esses tempos. O que ele relatou? O que ele falou pra vocês? Né? Ele falou assim, meu pai foi conversar com ele para quando tivesse desmanchando a casa ali atrás, para que tomasse cuidado para não encostar na parede aqui de casa. Ele simplesmente olhou pra cara do meu pai e falou, se vocês não saírem daqui, vocês vão ter que sair daqui mesmo. Meu pai simplesmente olhou para a cara dele e falou, mas eu não estou sabendo de nada. O cara simplesmente olhou para a cara dele, vocês vão sair daqui, vocês vão ser despejados? Como que a gente deve ser despejado se a gente não está sabendo de nada? Mas esse rapaz que falou é trabalhador da empresa? É, ele estava né, ajudando a desmanchar as casas. Né? Seria provavelmente uma terceirizada? É, eu acredito que sim. Foi praticamente o recado que das empresas passaram para ele. O que dá para pensar nessa situação, Angélica? Fica difícil para vocês? Com certeza, né? Não sabe se aqui estão hoje, amanhã vão ficar ou não? É exatamente, né? Eu gosto daqui tudo. 17 anos eu praticamente morando aqui. Então é um caso muito complicado, né? Se o pessoal pudesse vir conversar com a gente. Entrar em um acordo? Entrar em um acordo, que desse indenização para a gente. A gente não está querendo nem mais nem menos. A gente quer o que vale a nossa casa. Não morar num lugar onde não tenha praticamente nada. É super... Seria um transtorno vocês saírem daqui e morarem no Porto Seguro. Exatamente. Não né? pelo bairro, mas sim pelo local e pela casa. Hoje você tem uma casa de quase 7 peças, o conforto que vocês têm há muitos anos aqui, trocar um lugar que você acha que não é adequado para você e para sua família. Exatamente. É isso aí, porque aqui a gente dá bem, tudo, gosta daqui. Meus pais trabalham ali, minha mãe trabalha na Raia, meu pai no Balão da Santa Rita. Então, assim... Imagina a gente morando para lá, os transtornos que eles vão ter que vir de lá para cá. Então, o que você queria, Angélica, que fosse feito? Uma conversação entre moradores e a empresa? Exatamente, né? Que a gente pudesse entrar num acordo de indenização, que eles pudessem dar ou uma casa aqui próximo do bairro aqui. Por exemplo, Vila Guarani, essas coisas assim, né? Um lugar mais próximo, onde a gente queira morar perto, que não fosse tão longe lá no Porto Seguro. Bom, então estou nessa situação da moradora da Angélica, são vários moradores que estão também passando por essa situação, uma conversação primeiramente com a empresa que tem aqui, uma empresa de álcool próximo da Vila Becker, a Angélica e outros moradores esperam essa conversação. Agora ficamos no aguardo, se a empresa abre esse diálogo com os moradores ou não, qual é a situação desta região, se eles vão ser indenizados ou terão que ser, como disse a Angélica, despejados. Infelizmente, essa é mais uma das histórias que vem acontecendo aqui na cidade de Paranaguá. Da Vila Becker, Caiçara, para o programa Tony Lagos.